sempre seja louvado. Nos preparando para a celebração da missa exequial em memória de Dom Cláudio Umes. Seja um momento de fé e de louvor a Deus pelo dom da vida, da missão de Dom Cláudio nesta igreja e na igreja que se faz presente no mundo inteiro. Para bem celebrarmos, usemos o folheto que todos têm em mãos, acompanhando os cânticos, as orações. Iniciemos cantando. Nenhum tormento os atingirá.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, de Jesus Cristo, nosso Senhor, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs, sejam bem-vindos todos para participar de mais esta celebração da Eucaristia em sufrágio do nosso falecido cardeal Dom Cláudio Rumes. Convido a todos a participarem com grande fé, pondo na mão de Deus a vida de Dom Cláudio, seu trabalho, todo o seu esforço, seu empenho, tanta coisa que ele fez ao longo da vida e agora diante de Deus, as suas obras o acompanhem e que Deus o acolha e lhe dê recompensa. Nesse sentido que nós vamos celebrar esta Eucaristia. E agora eu peço para também mencionar as pessoas, autoridades e pessoas destacadas presentes. Saudamos e mencionamos as autoridades civis e eclesiásticas presentes. Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida. Dom Devair Araújo da Fonseca, bispo diocesano de Piracicaba. Dom Luiz Antônio Guedes, bispo diocesano de Campo Limpo. Dom Wilson. Dom Wilson Luiz Angote Filho, bispo diocesano de Taubaté. O abade emérito do Mosteiro de São Bento, também, Dom Isidoro. E saudamos o ex-prefeito de São Paulo, o senhor Gilberto Kassab, aqui presente, e a magnífica reitora da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, professora Maria Amália Pie Anderi. Saúdo também o senhor Roque Cittadini, conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, e também o senhor bispo da Igreja Armênia Apostólica, Dom Narek Berberian, acompanhado do arcipreste Bogos Boronian, arcipreste Yensik Guzelian e do diácono Aramias Zogbadian. Saúdo e acolho também os irmãos, familiares de Dom Cláudio, que já se encontram entre nós alguns, outros estão em viagem. Nós também a eles manifestamos a nossa solidariedade, nossas condolências e os convidamos a unir-se a toda a comunidade de São Paulo neste momento de prece e agradecimento a Deus pela vida de Dom Cláudio e de intercessão em favor dele, oferecendo o sacrifício de Cristo na cruz por ele. Para celebrar dignamente os santos mistérios, reconheçamos diante de Deus nossos pecados e peçamos o perdão. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Todos.
Ó Deus, que chamastes ao ministério episcopal vosso servo, Bispo Cláudio, colocando-o entre os sucessores dos apóstolos, concedei-lhe também associar-se a eles no convívio eterno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Convido as pessoas, na medida do possível, de sentar agora também, que está. Sentar, por favor, isto, puderem sentar. Leitura do livro da Sabedoria. A vida dos justos está nas mãos de Deus, e nenhum tormento os atingirá. Aos olhos dos insensatos, parecem ter morrido. Sua saída do mundo foi considerada uma desgraça, e sua partida do meio de nós uma destruição, mas eles estão em paz. Aos olhos dos homens, parecem ter sido castigados, mas sua esperança é cheia de imortalidade. Tendo sofrido leves correções, serão acumulados de grandes bens, porque Deus os pôs à prova e os achou dignos de si. Provou-os como se prova o ouro no fogo e aceitou-os como ofertas de holocausto. Os que nele confiam compreenderão a verdade, e os que perseveram no amor ficarão junto dele, porque a graça e a misericórdia são para seus eleitos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor,
Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimos, quanto a mim, eu já estou para ser derramado em sacrifício. Aproxima-se o momento da minha partida. Combati o bom combate. Completei a corrida. Guardei a fé. Agora está reservada para mim a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia. E não somente para mim, mas também para todos os que esperam com amor a sua manifestação gloriosa. Mas o Senhor esteve ao meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações. E eu fui libertado da boca do leão. O Senhor me libertará de todo mal e me salvará para o seu reino celeste. A ele a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus às multidões: todos que me confia virão a mim, e quando vierem, não os afastarei. Pois eu desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. E esta é a vontade daquele que me enviou, que eu não perca nenhum daqueles que me deu, mas os ressuscite no último dia. Pois esta é a vontade do meu Pai, que toda pessoa que vê o Filho e nele crê, tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e irmãs, todos e todas, quero saudar de maneira especial meus irmãos bispos, aqui já mencionados e saudados no início. Que bom
que vieram celebrar conosco este momento de encomendação, de sufrágio em favor de nosso irmão, Dom Cláudio, que foi arcebispo de São Paulo, trabalhou longamente pela Igreja e hoje nós o apresentamos a Deus. Depois que ele faleceu, entregou a sua vida a Deus para que Deus o acolha e lhe dê a recompensa, o prêmio dos bons e fiéis servidores do Evangelho. Convido a acompanharem este momento de reflexão e acolhida da palavra de Deus, mas também da acolhida na fé do momento que nós vivemos. Sempre que se trata de uma pessoa falecida, nós também somos interrogados. Hoje vivemos, amanhã podemos não estar vivos. Quantos anos ainda temos? Quem é jovenzinho, talvez nem se preocupe, mas jovens também morrem. Quem já está pelo meio do caminho, vai vendo a estrada se encurtar. Inevitavelmente, nossa vida tem esse caminho que passa pela morte, mas para nós cristãos, pela fé na palavra de Deus, em Jesus Cristo, isto de certo nos entristece, mas não nos assusta. Nos conforta saber que Deus tem uma saída para nós. Deus tem uma explicação e tem uma promessa para quem nele crê e o aceita. Deus tem mais vida para nos dar. E é o que nós ouvimos da palavra de Deus. O Evangelho de Jesus, tirado do Evangelho de São João, Jesus promete com toda a firmeza: quem nele crê tem a vida eterna. Tem, não terá apenas, tem. E portanto, desde agora já participa da promessa da vida eterna, que um dia será plena, que um dia se manifestará em plena realidade, o que agora cremos e esperamos. Quem crê em Jesus tem a vida eterna assegurada como esperança. Somos salvos na esperança, diz São Paulo. E o Papa Bento XVI escreveu uma bela encíclica sobre a esperança cristã, exatamente com esse título: Salvos na Esperança. A morte, portanto, não é o fim de tudo. Não é aquela barreira intransponível. Para a nossa fé, se abre um horizonte largo de vida em plenitude. Não novamente vida neste mundo, que é precária, mas vida salva, vida levada à sua perfeição, à sua plenitude, é o que nós chamamos de salvação, pela graça de Deus, pelos méritos de Jesus Cristo, nosso Salvador. Nós ouvimos também na primeira leitura a fé do povo de Deus se expressando nesse texto bonito do livro da Sabedoria, a esperança de quem crê em Deus, de quem procura viver honestamente. A vida dos justos está na mão de Deus. Pode passar por muitas tribulações, mas Deus toma conta da vida de quem é justo, quem é honesto, quem procura viver segundo Deus. A vida dos justos está na mão de Deus. É tão bonito pensar nisso. Estamos na mão de Deus. É o que Dom Cláudio também repetia mais vezes. À medida que a sua doença avançava, ele ia perdendo forças. E ele dizia: estamos na mão de Deus. Estamos na mão de Deus. Que bom pensar assim. E confiar justamente nisso que nossa fé nos diz: nenhum tormento os tocará para sempre, não serão destruídos,
tendo passado por leves correções, eles serão acumulados de grandes bens. Deus os prova, Deus os acha dignos, portanto, da sua recompensa. E por isso o salmo tão bonito que nós cantamos: eu sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Expressão bonita do salmo, né, da fé do homem da Bíblia, que crê, que confia em Deus, mesmo passando pelos tormentos que possa passar, mas ele tem a certeza: eu sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Não a terra dos mortos, é a terra dos viventes, onde todos vivem para Deus a vida plena. E aqui lembro a palavra do justo Jó. Jó, personagem da Bíblia, livro de Jó, que tendo sido acometido de tantos problemas e tantos males que se abateram sobre ele, finalmente a lepra que acabou com a saúde dele, e o mais forte ainda, o desprezo. Todos o desprezavam, porque ele era muito religioso e dizia: onde está o teu Deus? Onde está aquele em quem você crê, que não está ajudando você? Jó permanecendo firme. E aí a expressão bonita que diz Jó: eu sei que o meu Redentor vive. Ele vive. E com estes meus olhos, um dia verei a Deus. O meu Redentor vive. Eu sou frágil, morro. Um dia esses olhos se fecham para esta vida. Mas o meu Redentor vive. Ele vive. E ele me dará mais vida. O Senhor é minha luz e salvação. Dele esperamos a vida em plenitude. E isto nos orienta, nos acompanha em toda a nossa vida. E nos dá forças para lutar e para nos empenhar, para tornar esta vida melhor, este mundo melhor, para lutar também contra os males de todos os dias que nos atingem e nossos irmãos e o mundo ao nosso redor. E aí, Dom Cláudio, sua vida toda dedicada como religioso franciscano, como sacerdote, como bispo, como cardeal, toda dedicada a Deus, aos irmãos, ao anúncio do Evangelho, da salvação, da esperança, mas também ao serviço dos irmãos, muito concretamente em tanta ação boa, bonita que ele realizou. Dom Cláudio fez tanto bem. Dom Cláudio deixou um grande legado, portanto, de serviço prestado à Igreja. Naturalmente não é o momento de dizer cada um dos serviços, mas está sendo dito bastante por aí também, pela imprensa, pelas mídias. Vocês podem ler, quem não conhecia, toda a lista, a folha de serviços, de encargos, responsabilidades desempenhadas por Dom Cláudio. Mas chegando ao fim da vida, sua saúde ficando mais frágil, voltando de novo a São Paulo, vivendo entre nós e sabendo que suas forças estavam diminuindo, Dom Cláudio renunciou a todas as responsabilidades que ele tinha para que outros pudessem assumir e desempenhá-las bem, que ele já não conseguia mais. E começou a se preparar claramente para este momento. Eu visitei muitas vezes, rezei missa com ele, também quando ele já não podia mais, assim como outros bispos, padres, foram celebrar todos os dias com ele, já de uns 3 meses para cá. Eu fui ainda domingo de manhã, anteontem, celebrei com ele, ainda pude participar, estava muito frágil. E aí nós lemos, domingo, esse trecho da carta a Timóteo, que acabamos de ouvir, segunda leitura. Quanto a mim, já estou para ser derramado em sacrifício. São Paulo escreve da cadeia, da prisão em Roma. Estava preso, condenado à morte, esperando a hora da execução.
por causa de Cristo e do Evangelho. E São Paulo escreve essas palavras maravilhosas a Timóteo, seu companheiro de missão, encorajando-o a que ele continue, que fique firme, leve avante a obra. Quanto a mim, a minha hora está chegando. Chegou o tempo da minha partida. Olha as palavras bonitas, vamos gravá-las no coração. Combati o bom combate. Completei a minha corrida, a vida como uma corrida, caminhada, uma peregrinação. Completei a minha peregrinação, guardei a fé. Estou firme, minha fé em Deus permaneceu. Coisa mais preciosa, tudo o resto se vai, também a saúde um dia se vai. Guardei a fé e a confiança em Deus, isso se firmando cada vez mais. E São Paulo diz isto. Agora, só me resta esperar que o Senhor me acolha e me dê a coroa da justiça, a recompensa. Ele é justo juiz, ele vai me dar a recompensa. Sim, porque ele prometeu. Quando lemos domingo esse trecho, depois, a breve homilia, olhei para Dom Cláudio. Não precisei dizer muitas palavras. Ele fez assim com a cabeça. Acabei a minha corrida. Combati o bom combate. Combater o bom combate na vida. Combatemos nós o bom combate todos os dias? Combati o bom combate. Guardei a fé. Nesse dia em que nós recordamos Dom Cláudio, agradecendo a Deus pela sua vida, todo o seu serviço prestado, sua dedicação, seu amor aos pobres, sua sede de justiça, sim, lutou muito pela justiça, pela dignidade das pessoas, para que os pobres pudessem viver dignamente contra a violência, combati o bom combate. Agradeçamos a Deus pela sua vida e peçamos que Deus o receba. E como diz também a palavra de Deus, que suas obras o acompanhem, que suas obras o acompanhem, que Deus o acolha. Amém. Número 11 do nosso folheto, as preces. Elevemos nossas preces ao nosso Deus, pedindo paz e felicidade para nossos falecidos, de modo especial para Dom Cláudio. Pelos vivos e pelos mortos, para que Deus Todo-Poderoso, que ressuscitou seu Filho Jesus Cristo, conceda a todos a salvação, rezemos ao Senhor. Senhor, pelo nosso irmão cardeal Cláudio, que recebeu no batismo a semente da vida eterna, para que Deus lhes conceda o convívio dos santos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo nosso irmão cardeal Cláudio, que exerceu na terra o ministério sagrado, para que o Senhor o faça participante na liturgia celeste, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos irmãos, parentes e benfeitores que nos precederam, para que recebam a recompensa dos seus trabalhos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para todos os que morreram
na esperança da ressurreição, sejam acolhidos com bondade na luz da sua face. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que a voz profética de Dom Cláudio, a favor da vida, da justiça, da dignidade humana, continue viva em nossos corações e um dia possamos nos reunir na glória do Reino de Deus. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. E num instante de silêncio, cada um pode fazer também a própria prece. Aproveitem, ó Pai, aos vossos filhos estas nossas preces. Perdoai-lhes todos os pecados e dai-lhes participar da vossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Orai, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por todas as nossas para a glória do Senhor.
para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, nossas oferendas por vosso bispo Cláudio, e tendo-lhe concedido na terra a graça do pontificado, dai-lhe participar no céu da felicidade dos santos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Do Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, servo obediente e cheio de misericórdia, brotam todos os ministérios. Ele mesmo, sacerdote eterno e pastor dos pastores, nos ensina a servir a todos. E escolhendo os dispensadores dos mistérios divinos, reveste-os com a variedade de dons e carismas, para que sempre e em toda parte ofereçam o sacrifício perfeito e edifiquem com a palavra e os sacramentos a Igreja peregrina e santa, comunidade da nova aliança e templo vivo do vosso louvor. Por essa razão tão grande, nós nos unimos a todas as criaturas e proclamamos jubilosos vossa glória, cantando a uma só voz: Santo, Santo, Santo Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Podem seguir pelo folheto Oração Eucarística, terceira. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do Universo. Tudo o que criastes, proclamo o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas. E não cessais de reunir o vosso povo para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, enquanto esperamos sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, vossos apóstolos e mártires e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, Papa Francisco, o nosso Bispo Odilo, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos do vosso filho, Dom Cláudio, que chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição no dia em que ele ressuscitar os mortos, tornando o nosso pobre corpo semelhante ao seu corpo glorioso. Concedei-lhe a graça de contemplar a vossa face. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, quando enxugardes toda lágrima dos nossos olhos. Então, contemplaremos como sois. Seremos para sempre semelhante a vós e cantaremos sem cessar os vossos louvores. Por Cristo nosso Senhor. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado
e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis o que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis. Quem come deste pão tem a vida eterna, diz Jesus, e eu o ressuscitarei no último dia. Diante do sacerdote ou do ministro, retire a máscara, receba a partícula na mão esquerda, comungue com a direita. Não leve para comungar no banco. Corpo de Cristo.
Oremos. Ó Deus de poder e misericórdia, que constituístes o vosso bispo, Cardeal Cláudio, representante de Cristo na terra, dai-lhe, purificado por esta Eucaristia, associar-se a ele no céu, por Cristo nosso Senhor. Peço que sente um momento todos. Eu agora convido Dom Orlando para dirigir também uma palavra. Ele que é arcebispo de Aparecida, também de longa data, caminhando com Dom Cláudio. Por favor, Dom Orlando. Prezado senhor cardeal, bispos, sacerdotes, diáconos, religiosas, povo de Deus, autoridades aqui presentes. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Dom Odilo, porque nos deu um testemunho tão grande de caridade, de fraternidade, de carinho para com Dom Cláudio. Tivemos a nossa reunião dos bispos da província de São Paulo, e o senhor naquele momento já nos falou das missas, das visitas, dos diálogos que o senhor manteve então com Dom Cláudio. E eu vi que o senhor se emocionou ao falar dele aqui neste momento, sinal que ele deve ter dito para o senhor coisas muito bonitas e o senhor consolado a ele até o fim. Para o nosso cardeal, uma salva de palmas por essa caridade. Irmãos e irmãs, Dom Cláudio Franciscano, eu quero aqui rezar. Louvado sejas, meu Senhor, porque Dom Cláudio foi chamado também a reconstruir a Igreja de Cristo. Como diz São Francisco, vai e reconstrói a minha igreja. Um homem de tanta coragem, mas sem perder a ternura. Um homem que dizia a verdade, mas com caridade. Um homem que soube amar esta megalópole e amar aquele interior da Amazônia. Amar e estar presente no coração do Papa e do Vaticano. Então só temos, irmãos e irmãs, a agradecer a divina providência por esse grande homem que era tão pequenino no sentido da sua humildade e da sua bondade para com todos. E termino, Dom Cláudio, muito obrigado. O senhor me ajudou muito lá na quinta conferência de Aparecida. Muito obrigado também porque o senhor nos pregou um retiro lá em Florianópolis. Eu recordo até hoje, com quanta bondade, e ali eu descobri que o senhor era um grande profeta e um grande místico. Amém. Amém. Convido agora os senhores bispos a também descerem comigo para junto do corpo de Dom Cláudio para fazermos a oração de encomendação antes da bênção final. Pode o povo, fique no seu lugar, fiquem tranquilos. Continuará depois o velório, não vai ser levado embora, fiquem tranquilos. Os bispos, por favor. Vamos ver. Sim, convido os padres também, isto, os padres também. Sim, por favor.
Oremos. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós vos pedimos pela alma de Dom Cláudio, que chamastes deste mundo a vossa presença. Dai-lhe a felicidade, a luz e a paz, que ele, tendo passado pela morte, participe do convívio dos vossos santos na luz eterna, como prometestes a Abraão e a sua descendência. Que sua alma nada sofra e vos digneis ressuscitá-lo com os vossos santos no dia da ressurreição e da recompensa. Perdoai-lhe os seus pecados, para que alcance junto a vós a vida imortal no reino eterno, por Cristo nosso Senhor. Amém. Mas falta uma coisa. Vamos também invocar Nossa Mãe do Céu, Nossa Senhora, lembrando de um pedido que nós fazemos e a gente às vezes nem pensa nisso. Rogai por nós agora e na hora da nossa morte. Que ela rogue por nós na hora da nossa morte. Eu me lembro de uma velhinha, tinha 101 anos, estava no hospital, acamada, visitando-a, rezava a Ave Maria com ela, e nessa passagem da Ave Maria ela dizia: agora e na hora da minha morte, da minha morte. Pois é, na hora da nossa morte ela nos assista, interceda por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, Mãe dos cristãos, rogai por nós. Consoladora dos aflitos, rogai por nós. Rainha do céu, rogai por nós. Agradeço a participação de todos nesta missa. Haverá missas ainda hoje, cada 2 horas, às 14, 16, 18, 20. E amanhã cedo também, às 6 e às 8. E às 10, a missa de encomendação e em seguida o sepultamento na cripta. Então, os que amanhã também, ou em outro horário, ou quiserem avisar alguém para participar
de alguma das celebrações que hoje ainda estão previstas e amanhã cedo, antes das 10. Que Deus abençoe a todos e, como diz São Paulo, consolai-vos e confortai-vos uns aos outros com as palavras da fé. Frei Sebastião, bem-vindo. Frei Sebastião, franciscano, ali companheiro de Dom Cláudio em Santo André de muito tempo. Também esteve sempre presente com Dom Cláudio durante a sua enfermidade. Muito obrigado, Frei Sebastião. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e Senhora Nossa, de São José, seu esposo, dos santos apóstolos Pedro e Paulo, pela intercessão de todos os anjos e santos, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Cantemos ainda juntos. Alô. Sua vida, ressurreição.